certeza que é homem. Eu acho que é mulher. De certeza que é homem. É mulher. É homem. Para mim é mulher. Para mim é homem. Tá feminino, agora é homem. Cidade pra cidade. É torcedor. Foi mais um. É muito bom. Gostante noite e dia. Sabão dos sabidos. Tu não expressa a verdade. Vocês viessem para a minha equipa e que quarta-feira pudessem ensaiar. Oh, Miguel, comigo. Estás a roubar muito tempo de antena. Mano, vamos entrar aqui para falar rápido, mano. Sou eu. Olá, boa noite então. Olha, vou ser sincero, foram a melhor atuação da noite. A melhor atuação que tocado em toda esta música. Adorei. Tem calma, Marisa, tem calma. Não, a fazer sério. É mesmo. Puxou-me mesmo. Não, vá, pronto, é assim. Olá, boa noite, nos slides. É assim, eu estava ali atrás, eu estava um bocado indeciso ainda, a ver se carregava um botão ou não. Mas vocês têm o vosso estilo, soul, jazz. Eu gosto muito. Mano, o soul é para mim, mano. O soul é para mim. Eu estou. Vamos fazer boa música. Vamos fazer boa música. Eu quero-te na minha equipa. Que é isto? Quero-te na minha equipa. E a ti também. Eu quero imaginar.